Para essa cadeira ficar bem firme, só tem um jeito. Eu preciso utilizar a soldagem. A solda é um processo muito vantajoso, porque a união de juntas soldadas requer pequena quantidade de material. Por ser simples e barata, a soldagem é muito usada na indústria. Mas será que é fácil fazer uma soldagem? É isso que a gente vai ver hoje. Existem dois processos de soldagem. A soldagem por pressão, em que uma peça é prensada na outra. E o processo por fusão, que é um processo de soldagem por calor. Na soldagem por fusão, um dos processos mais utilizados é o de eletrodo revestido. Para executar uma solda por fusão, o operador precisa de uma máquina de soldagem como essa aqui. Trata-se de uma fonte de energia que vai gerar um arco elétrico capaz de produzir calor para a fusão do eletrodo revestido. Para esse tipo de soldagem, o profissional vai utilizar a fonte de energia, um porta-eletrodos, cabos e equipamentos de segurança, como máscara, luvas e avental. Também vai precisar de picadeira e escova de aço para a limpeza da peça que vai ser soldada. É importante lembrar que a segurança começa antes mesmo do início da soldagem. A máquina tem que ser utilizada com aterramento elétrico, pois ele protege o soldador e o equipamento contra descargas atmosféricas. Na soldagem por fusão, o eletrodo revestido é um dos elementos mais importantes. O eletrodo é uma vareta feita de um material que tem as características do metal das peças que vão ser soldadas. Quando é fundido, o eletrodo se torna pastoso e escoa para dentro da junta que está sendo soldada. O processo de soldagem por eletrodo revestido tem uma grande versatilidade, tanto na fabricação, no qual você trabalha dentro de uma oficina, você solda em várias posições, como também na manutenção, você pode também utilizá-lo para soldagem, tanto no alto de uma estrutura, como dentro de um espaço confinado. Quando a gente está executando a soldagem, né, entre dois materiais, naturalmente, o processo de aquecimento proporcionado pela soldagem altera as propriedades mecânicas de ambos os materiais que estão sendo soldados. Para que isso seja mantido, é necessário tomar certas medidas, como aporte de calor, velocidade de soldagem, ou seja, os parâmetros de soldagem adequadamente, vamos dizer assim, aplicados àquele material, àquela posição, àquela junta soldada, em todos esses sentidos. Antes de aprender a realizar outros tipos de processos de solda, é muito importante que você saiba fazer a soldagem com o eletrodo revestido. É isso que nós vamos ver hoje. Mas eu já vou avisando. Não se surpreenda quando ouvir dizer que o eletrodo revestido tem uma alma. Isso mesmo. Os eletrodos revestidos são feitos de alma metálica. Essa alma é rodeada por um revestimento composto de matérias orgânicas ou minerais. O material utilizado na alma metálica vai depender do material da junta soldada. O material da alma metálica de um eletrodo é, na realidade, um arame metálico, no qual apresenta uma composição química similar ao dos materiais bases a serem unidos. No caso aí da junta soldada. Durante a soldagem, a gente tem o aquecimento das partes para conduzir os metais a serem soldados à fusão. Ou seja, então, para que a gente consiga manter as propriedades mecânicas dessa junta soldada, é necessário tomar certas providências, como corrente, voltagem, chanfro, velocidade de soldagem, até a própria posição de soldagem. Todos esses fatores influenciam, né, nas propriedades mecânicas resultantes da junta soldada.
Para ser um soldador de manutenção, você não precisa saber o que significam todos os dados de uma EPS, mas é necessário conhecer alguns elementos encontrados nesse documento. Eles são úteis para que você aprenda a parte mais técnica da soldagem. O desenho técnico da junta funciona como uma receita. Ele contém dados que indicam como o trabalho deve ser realizado. O chanfro é o nome dado ao recorte das partes da peça que serão unidas. É nesse tipo de recorte, com formato de uma letra V, que o material da solda será depositado. Daí a importância do trabalho do soldador na hora de chanfrar uma peça. Em uma EPS, os símbolos feitos pelo projetista precisam ser interpretados pelo soldador para que ele possa executar bem a soldagem. Por fim, depois de receber a EPS, cabe ao soldador a tarefa de verificar o tipo de eletrodo que será utilizado na soldagem, assim como todas as ferramentas que serão usadas. Em algum momento do seu trabalho de soldador, você vai se deparar com algum elemento como uma EPS ou o símbolo de um projeto de soldagem. E quanto mais conhecimento, melhor. Mas por enquanto, vamos nos concentrar no processo de soldagem com eletrodo revestido. Ele está presente nas estruturas civis, em tubulações, usinas hidrelétricas e outros setores da economia. Ou seja, o campo de trabalho para o soldador de manutenção é muito grande e você tem tudo para conquistar o seu espaço nessa área.